Fala, gente, sejam todos muito bem-vindos. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Gente, conforme vocês viram as imagens, esse aqui é o condomínio Green Village Golf Club, aqui na praia de Shangri-La. Hoje eu vou te mostrar essa casa, tá com uma oportunidade única, tá, gente? Preço imperdível, exclusividade aqui da A4 Imóveis, o corretor nosso. A casa tem 283 metros de área construída, 866 metros de terreno, fundos para o campo de golfe, tem 4 suítes, dependente de empregado, ela está mobiliada. É uma casa que tem 8 anos, ela tem um estilo, tá, gente? Português, tá? Um estilo português a casa tem aqui. E eu quero te mostrar ela. Olha que diferente a fachada. Deixa eu te falar algo aqui interessante antes de começar. O condomínio Green Village, tá, gente? Todas as casas são padrões, branca com telhas vermelhas. Olha, se você notar, todas as casas estão fazendo uma ali, já tá ficando também. São todas assim, tá bom? Vamos conhecer essa casa e o preço tá de barbada, gente. Ó, aqui, gente, na frente tem tipo um Porsche Corrier, dois carros que você entra aqui, ó. Dá para entrar diretamente aqui pela sua casa. Tem as arvorezinhas na frente, tem um pátio ali na frente que dá para aproveitar também. Ali a entrada de serviço, eu vou te mostrar depois. Então, seja bem-vindo a uma barbada, um ótimo preço, um condomínio fechado. Aqui à nossa direita, a gente já tem o lavabo da casa, gente, ó. Lavabo para visita. E aqui a gente tem, tá, gente, a entrada do living da casa aqui. Ó, o corretor ficou com vergonha e fugiu. Olha só. Então aqui a gente tem a sala de estar da casa, sala de jantar da casa seria aqui, a sala de estar é aqui com lareira a lenha, a gente tem também um cassete central de ar-condicionado, olha só, gente, que diferenciado aqui, ó. A casa não está mobiliada, não está decorada, está sendo usada pelo proprietário, então você vai ver que tem algumas coisas usadas, algumas coisas estão no lugar, algumas coisas que faltam, uma decoraçãozinha, essa casa falta só uma decoração, gente, a casa está com ótimo preço. Hoje, pelo preço dos terrenos, não se faz uma casa dessa, desse tamanho de quase 300 metros, pelo preço que está sendo pedido. Sei que eu não falei o preço, mas essa aqui, você vai ter que entrar em contato com a gente para a gente te falar o preço dela, tá? Ela é uma barbada, essa casa aqui. Vale muito a pena você vir conhecer, você que procura uma casa em condomínio, com pátio, num lugar tranquilo, num lugar calmo. Olha que varanda gostosa aqui, gente, ó. Olha que top. Nós temos aqui tranquilamente mais de 250 metros de terreno aqui atrás. E ali atrás é o campo de golfe, não tem vizinho, tá? Os vizinhos, só para ter uma ideia, dá mais ou menos 6 metros de distância um do outro aqui, tá, gente? Porque os terrenos são grandes, os menores terrenos aqui tem 20 por 40. Olha o tamanho desse terreno aqui, gente. Até vou te mostrar aqui, ó. Olha só. Aqui tem um detalhe, tá, gente? Não sei se vocês viram no vídeo da introdução do drone, o terreno ele está um pouco antes do que ele deveria estar. Foram plantadas essas plantinhas aqui um pouco erradas, essa cerca-viva, ela pode avançar mais ainda para frente, tornando maior ainda a parte do pátio aqui nos fundos da casa. Olha só que estilo legal, gente, ó. A casa estilo, então, portuguesa, gente. Uma casa estilo portuguesa. Eu não vou dizer contemporânea, que ela tem uma arquitetura, então, gente, de Portugal. Detalhe amarelo, telha vermelha. Essa casa foi feita pelo arquiteto Yves Nedef. Quem é aqui da praia vai conhecer. Um arquiteto famoso, renomado. Hoje já está no céu. Mas deixou muitas obras de arte aqui na nossa praia. Contribuiu muito aqui para o crescimento e desenvolvimento. Gente, olha só. Que espaço maravilhoso aqui, hein? Olha só, tem muito espaço aqui, gente. Vamos continuar o nosso tour aqui, então. Aqui a gente tem, então, a mesa de bilhar. Não pode faltar, né, gente? Mesa de bilhar aqui para os gaúchos e churrasqueira. Não pode faltar. Eu vou passar meio rápido, porque a casa está sendo usada. Não vou invadir muito a privacidade do cliente, tá? Mesa de bilhar fica. Mais uma varanda, rede aqui a fundos norte. Cabe uma piscina maravilhosa lá atrás. Aqui, então, o espaço gourmet, pia, churrasqueira. Prontinha aqui a churrasqueira, então, gente, ó. É elétrica. Aqui a gente tem a cozinha da casa. Está sendo preparado um café aqui. A moça que limpa a casa está fazendo aqui, então, para nós um café. Deixa eu te mostrar aqui, gente. Ó, aqui é a parte de serviço, tá? Aqui nós temos um banheiro da casa. Olha só, um banheiro. E aqui nós temos mais um dormitório aqui embaixo. Que seria uma dependente empregada, mas pelo tamanho, olha o tamanho, gente. Ó, pode ser tranquilamente a suíte térrea. Nós temos mais 4 suítes lá em cima.
E eu quero te mostrar aqui a área de serviço, ó. Área de serviço grande, sai para o lado ali e também sai aqui na garagem. Lembra que eu te mostrei no começo, ó? Sai na garagem aqui, gente, ó. Então, a parte de baixo da casa foi totalmente aqui mostrada para vocês, tá bom? Faltou alguma coisa, chama aí. Ó, tem outro cassete aqui, ó, maravilhoso isso aqui. Chama aí que nós vamos te mostrar o resto, tá? Olha só, vamos subir agora então, que eu quero te mostrar os dormitórios lá de cima. Aqui em cima são quatro suítes, né? Quatro suítes, e tem uma vista maravilhosa aqui pro campo de golfe. Esse aqui é um condomínio exclusivo para quem gosta de jogar golfe. Ó, subi aqui à minha esquerda, a gente tem a primeira suíte, com split já. Deixa eu te mostrar aqui do lado, ó. Gente, além de estar com um ótimo preço essa casa, além de ser uma barbada o preço dessa casa aqui, isso tudo é receber um imóvel aqui na praia. Se você está vendo o canal e tem algum imóvel, vem ver essa casa, que vale muito a pena. Essa aqui é a suíte principal, ela é a maior. Ela tem então espaço ali para saída, na verdade, para sacada. Já vou te mostrar então a vista ali, que é o banheiro dela. Tamanhos bons. Gente, falta só um toque do proprietário aqui, numa decoradora, para ficar muito linda essa casa. Olha aqui a vista que a gente tem. Sacadinha, olha só. Lindo, né? Olha a vista pro campo de golfe. Tem alguns lagos aqui no meio do campo de golfe, que é maravilhoso. Não sei se você viu com o drone no começo do vídeo, é fantástico isso aqui. Esses pergolados aqui, gente, não é madeira, tá? Isso aqui é concreto mesmo. Olha, tem até vista pra piscina do vizinho. Ai, ai, tô brincando, gente, tá? Tem que brincar, né, pra ser feliz, né? Ó, ali é a suíte principal, aqui é a saída do mezanino aqui da casa, tá? Aqui a gente tem mais duas suítes, gente, ó. Temos a suíte com uma cama de casal. Olha que ela precisa de armários, precisa de várias coisinhas, decoração. Ó, aqui é a parte do banheiro da terceira suíte. Mas todas elas já têm ar-condicionado, tá, gente? Isso facilita já um monte. E aqui é a quarta suíte da casa, ó. O banheiro aqui. E mais uma cama de casal. Se você notou, as quatro suítes são cama de casais, ó. Ar-condicionado. Aqui a gente enxerga um pouco o pátio. E é isso aí, meu caro, minha linda, meu senhor. Se você gostou dessa casa, chame agora mesmo os nossos corretores da A4 Imóveis e vem ver essa casa que tá com um ótimo preço. É uma barbada essa casa aqui, gente. Vale muito a pena, tá, gente? Então, te aguardo, te desejo saúde, paz, prosperidade, que Deus abençoe sua semana e até o próximo vídeo, gente. Um abraço, tchau!